Meu outro estúdio, ele me impossibilitava de fazer qualquer coisa distante. A minha cara, ela ficava desse tamanho assim, ó, na tela. Tanto que a hora que eu ia lá atrás fazer uma dancinha, né? Eu ia ali, aqui atrás fazer uma dancinha, ali, ó, dá pra ver meu corpo inteiro. Na outra câmera ficava aqui, ó. Então, se eu quiser convidar uma pessoa, quiser fazer uma live com alguém, né? Quiser fazer uma dancinha, uma reboladinha, eu ainda vou deixar essa câmera mais alta. Então vai ter uns trem diferentinhos aí na live, vai ficar legal, cara. Vai ficar legal, vai ficar legal. Que aí eu venho aqui, ó, vou dar um exemplo. Tá? É que agora eu ainda tô com o mic antigo. Vocês me veem inteiro aí, ó. Ai, ai meu cu, ai meu cu, ai meu cu, ai.